Segundo informações do site TV Foco, Sandra Bernhard é apresentadora do Globo Repórter e muito se falou sobre uma suposta insatisfação da profissional nesse posto. Apesar disso, a emissora convocou a jornalista para salvar o horário nobre com uma matéria de tirar o fôlego no fim de março. Sabendo já o sucesso estrondoso de Pantanal Faria, a platinada colocou Sandra e Glória Maria para apresentarem uma edição do programa Sextas-Feiras sobre Pantanal na região centro-oeste do país. Para ver a matéria completa, clique no link da descrição.